dançar com ela, vai. Eles a Maria é, mas o que fazer? Eu vi como é que é que faz essa voz aí. Puta que pariu, isso aqui cheira a nota musical do negócio. Porque, sabe, isso aqui era pro vinho. Eu achei que era, ó, senão você dava um negativo. E todo mundo tem, você pode ver, ó. Não vai conseguir. Zé fica mais, tipo assim, certo um giro. Caralho, eu tava achando que era pra ficar um... Mais jovens, mais engraçados. Porque, a princípio, quem não tem muita malícia... Ó, produção... Até o carimbo, até o carimbo. Pode ver que já tá passando a diferença. Ah, é verdade. Porque não é o RPG que faz, é outra pessoa, tá ligado? É que você é um... Quando eu fui feito, né? Mas tipo assim, tem o carimbo, tá ligado? O carimbo é dando salto. Metropolitano, esse maluco, como é que vocês chamam?